E aí pessoal da VGBR, quem fala é o Kakaz, eu vou fazer uma breve vídeo análise de High Hell. É um game arcade de tiro em primeira pessoa, tá disponível para PC. O conceito de speedrun, fazer o tempo mais rápido naquela pista ou naquela fase, é algo que sempre me fascinou como gamer. Passava dias e dias tirando o tempo do meu irmão em jogos de corrida e vice-versa. Quando criança, se tivesse colocado minhas mãos em um jogo de tiro com essa premissa, eu com certeza teria perdido horas da minha vida. É nisso que High Hell aposta. O game não possui história, linhas de diálogo, nem personagens bem definidos. O que temos aqui é uma ambientação caricata que dá pano de fundo ao tiroteio desenfreado. Você é um agente, um soldado, o que queira imaginar, que está prestes a destruir o mundo do crime de todas as formas, boicotar planos, queimar dinheiro, roubar o quadro preferido do chefão do crime e etc. Nada tem muita personalidade definida, os vilões não têm nome, tampouco herói, apenas um rosto e formas que dão personalidade no caricato e cartunesco. Da mesma forma são as fases, sempre prédios iguais com detalhes diferentes. Nada que conte muita história, é algo mais para dar um efeito interessante do que qualquer coisa. Da mesma forma é a estrutura do game, tudo bem arcade, você entra no game, dá início e faz uma missão atrás da outra, sem conexão em enredo ou visual, são fases mesmo. As missões sempre bem simples, mate fulano, roube tal item, sabote o telefone, etc. O jogo consiste em telas, ponto A ao ponto B e diversos inimigos no cenário, tudo muito simples e divertido. O jogo não força a contemplação de nada, é tiro, porrada e bomba. No game você atira, interage com alguns itens na tela, abre porta, abaixa e pula. Como você vai lidar com o simples é a chave aqui. Os inimigos não perdoam e não são ignorantes, eles abaixam atrás de cover e farão de tudo para te ver morto, acredite. A cobertura que dá liga nisso tudo é a dificuldade, se não fosse a dificuldade, que é bem elevada, o game perderia metade da graça. As missões são simples, o game não tem enredo, personagens nem nada, é só a dificuldade elevada e habilidades cognitivas altas, reflexos e um raciocínio ligeiro que vai salvar sua pele aqui. A simplicidade pode ser um ponto negativo para alguns e positivo para outros. O jogo bebe de fontes como o clássico Doom, onde o tiroteio desenfreado é tudo. Porém não é polido e interessante como o mesmo. O jogo muitas vezes parece faltar conteúdo, como armas novas, cenários mais variados, inimigos diferentes, etc. Mas essa parece ser a proposta do game. Os gráficos seguem a mesma fórmula, bem simples e colorido. Eu tenho certeza que esse é um fator que vai fazer muita gente passar bem longe do game. Tudo é muito quadrado e sem textura nenhuma, sem efeitos de iluminação ou sombra, não tem nada. São formas simples e coloridas o game inteiro. A trilha sonora já é mais bem feitinha, uma música eletrônica bem frenética que vai dando tom ao tiroteio e covers que você tá dando o tempo todo. A música dá ritmo pra loucura. Uma coisa muito louca no game é o replay que você faz. Existem atalhos e coisinhas escondidas no game que são bem divertidas. Não vou falar muito para não dar spoiler, mas é bem legal. O jogo se encontra em português, o que não muda muito tendo em vista que o negócio é ação desenfreada. Bebendo de fontes claras como Doom, High Hell é um game arcade de tiro em primeira pessoa que agrada pela simplicidade. Bater o tempo do amigo e tentar ficar vivo nessa loucura de cores me agradou algumas horas. Bom, se você curtiu, não esquece de deixar o joinha, se inscreve no canal para mais vídeos como esse. É isso aí, falou e tchau!